Você que busca um apartamento alto padrão no bairro Canto do Forte, em Praia Grande, você acabou de encontrar esse apartamento totalmente decorado para o seu lazer da sua família. Eu sou Fábio Gonçalves, corretor de imóveis. Falando um pouco mais sobre esse lindo apartamento, eu tenho algo muito importante para mostrar para vocês. Vem aqui comigo. Essa linda cozinha. Você vê que a cozinha está toda planejada, toda montada para o seu lazer da sua família. E algo que inédito nos apartamentos aqui, que é o quê? A comunicação com a sacada. Vem comigo. Olha que show. Você vê aqui a comunicação que nós temos aqui, a cozinha com essa pia aqui, junto com a churrasqueira. Você faz o seu churrasco aqui, já usa essa pia e não precisa passar pingando nada pela sala. Você já vem por aqui. E importante também, esse frigobar aqui. Olha que show. Para você colocar seus vinhos especiais, para você curtir momentos especiais com a sua família nessa mesa e desfrutando do melhor aqui da Praia Grande, a poucos metros do mar. E frisando bastante o benefício de você ter essa cozinha interligada com o espaço gourmet da sua sacada, eu quero apresentar mais um pouquinho para você do quê? Desse espaço maravilhoso que você tem para curtir momentos especiais com a sua família com total segurança, porque conta com uma sacada toda envidraçada e ainda tem tela de proteção para você não ter preocupação nenhuma com seus pequenos. E vem aqui comigo. Olha só a comunicação com a sala também. Coisa de rico, não? Sem contar também que você vê o apartamento totalmente pronto, a proprietária aqui vai tirar poucas coisas do apartamento, tá? Mas você vê, ó, totalmente prontinho, apartamento todo decorado. Nós temos aqui um sofá em L que dá para você ter momentos mais que especiais com a sua família. E isso não tem preço, não é? Vamos comigo conhecer mais um pouquinho desse apartamento. Nós temos aqui também uma mesa com 8 lugares. Temos uma mesa aqui excelente. E vamos conhecer aqui a parte íntima do imóvel. E sem falar com essa porta, que você isola todo o barulho da sala, você tem sua parte íntima aqui totalmente tranquila e sem barulho nenhum. E mostrando para vocês a primeira suíte, nós contamos aqui com um dormitório amplo, você vê que ele é muito arejado, inclusive climatizado com todo ar-condicionado em todo o apartamento. E vem aqui conhecer aqui a suíte. E agora nós vamos seguir para o segundo dormitório. Também climatizado, um dormitório amplo para você estar curtindo aí com a sua família na tranquilidade. Um quarto amplo, que você vê que tem 2 camas e um grande espaço aqui, o apartamento todo com porcelanato aí de excelente qualidade. É ou não é uma maravilha?
E agora eu vou apresentar para vocês a suíte principal desse apartamento. Um dormitório que você vê amplo, climatizado também e totalmente arejado e clarinho para você curtir momentos especiais com a sua família. E olha também o tamanho desse guarda-roupa aqui, um planejado de excelente qualidade para você guardar as suas coisas. Esse quarto principal conta com uma suíte maravilhosa. E sem contar que esse apartamento é infraestrutura completa para o seu lazer. Piscina, academia, salão de festa, salão de jogos e o principal do apartamento, duas vagas de garagem demarcada na escritura. Então não perca essa oportunidade. Eu tenho certeza que você vai se encantar com esse apartamento e com todos os benefícios que ele vai trazer para você e para toda a sua família. Então não perca tempo, agende uma visita comigo quanto antes para não perder essa oportunidade. E não se esqueça de se inscrever no nosso canal para estar sempre recebendo as nossas melhores oportunidades. E até o próximo vídeo, hein?